Fala aí pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, no nosso vídeo da saga de hoje, eu descobri agora que aqui na minha cidade, aqui nessa cidadezinha escondida aqui que é minha querida São Carlos, rapaziada, tem uma sorveteria que lançou umas novidades legais aí, rapaziada, que é uns sorvetes de algo que a gente sempre gostou muito, principalmente na infância, né? Então eu vi a propaganda na internet, fiquei sabendo que era aqui em São Carlos hoje, né? Eu já tinha visto a propaganda, mas soube hoje que era aqui. Então agora a gente vai lá conhecer e provar com vocês. Pessoal, estamos indo lá. Eu não conhecia a rua, mas eu conheço por ali. É bem facinho de chegar. Chegando lá, a gente vê com vocês. Estamos chegando, eu acho que é por ali. Contramão, vou ter que dar a volta. Chegamos, pessoal, é aqui, ó. Bem bonita a sacada, né? Aí, pessoal, estamos aqui. Ó, o brabo aí. Agora a gente tem que correr pra casa pra não derreter tudo que São Carlos tá fazendo 78 graus. Bora lá, rapaziada. Vamos começar provando aqui o mais famoso. Já vou começar no que eu mais estava afim de provar, que é o da Sete Belo. Vamos lá. Vilminha tá tomando um de coco aqui. Trouxe um de coco pra ela. Sete Belo. Nossa, é muito bom, velho. É muito bom. Caraca, é muito bom. Igualzinho a bala. Próximo sorvete, rapaziada. Ovo Maltine. Já tô indo direto nos que eu mais queria provar. Que era Sete Belo Ovo Maltine e o Kinder Ovo, né? O Kinder Ovo vai ter que ficar pra outra hora, que tudo de uma vez também não dá, né? Vamos provar aqui agora o de Ovo Maltine. Ó. Tem recheio. O gosto vem depois, cara. Nossa, bom. Bom demais, bom demais. Muito bom, muito bom. Vamos lá, rapaziada. Hoje aqui é sabadão. Estamos no dia do Mega Garchompe, beleza? E se eu não tô enganado, a gente vai ter aqui, acho que 5 passes grátis, acho que é isso, né? Vou fazer as redes aqui com vocês. Essa é a minha primeira. E Garchompe 100% a gente já tem, então não esperamos tanto, não tem problema não ver isso. O Garchomp Shine, pessoal, também, né? Tipo, teve dia da comunidade, então também não fazemos tanta questão do Shine. Então, assim, hoje é um... É... O atrativo é mais só que tem 5 passes grátis mesmo, né? A gente não precisa tanto do Shine nem do 100%. Mas, com certeza, eu vou fazer com vocês aqui a Mega, tá? Eu vou fazer junto aqui o Mega Garchomp Shine 100%, o chundão com vocês. Primeiro Garchompinho. Ai, caramba, não tinha tirado isso daqui. Droga. Não brilhou. 27,68. Bora já fazer então, pessoal. Eu tô aqui, ó, com o nosso chundão. Esse daqui ele é Shine e 100%. Ah! Eu ganhei 225 em Mega Energia, são 300. Segundinho. Segundo Mega Garchomp. Ele veio... 27,68 era ruim, então esse é pior ainda. Mas agora vai, rapaziada, vamos lá. Registrando pela primeira vez com vocês o nosso Mega Garchomp Chundão, Shine 100%. Caraca, muito monstro, velho. Nossa, muito monstro, muito monstro. Caraca, olha isso, ele parece um... É o olho dele ali? Não é não, pessoal. É os dentes. Eu achei que ali era o olho, é os dentes, cara. Pô, bonitão, hein? Ficou monstro, ficou da hora. Ficou bem legal. 6.132 de CP, cara. Terceiro Mega Garchomp, eu tô usando ele aqui só de zoeira, tá, pessoal? Ele não bate nele mesmo, que ele apanha de gelo. Mas eu vim testar aqui o nosso Mega Garchompão. Rapaz, imagina o dano desse ultraje aqui, cara. Misericórdia, velho. Ele é muito forte, cara. Ele é muito forte. E o terceirinho veio... 27,85, é melhor do que aquele. Quarto Garchomp, enquanto eu vou lembrar vocês que a gente tá fazendo um sorteio aqui de um Nintendo Switch, você consegue participar a partir de um realzinho, pessoal. Então você que tiver interesse, assista o vídeo que o link está na descrição. Quarto Garchompão.
27,62. Ruimzinho também. E o nosso quinto garchompão pra fechar, pessoal, veio. É. De legal foi registrar o Mega Garchomp mesmo. Rapaziada, já faz alguns dias, ou talvez semana, que eu não falo muito sobre eventos aqui no Pokémon GO, né? Porque, como todo mundo sabe... Caraca, eu tô com um negócio no olho ali. Como todo mundo sabe, a coisa não tava muito legal, né? Mas agora não tem como não falar, pessoal. Acho que um dos melhores eventos do ano vai chegar agora no Pokémon GO. Esse daqui, com certeza, eu vou querer jogar muito com vocês. Não sei se live ou vídeo, a gente tá fazendo um pouco menos live, né? E mais vídeos. Mas com certeza vai ter live, sem dúvida, e com certeza talvez vídeos também, porque esse evento aqui é muito bom, tá? Esse aqui é evento do Fashion Week 2023 do Pokémon GO, e é um eventaço, um evento muito bacana. Por quê? Porque tem muita coisa pra correr atrás. Eu não sei como vocês avaliam um evento. É, tipo assim, ah, tem um evento aí, como que você acha que é um evento bom ou um evento ruim? Eu, Caio, avalio muito dependente do que tem pra correr atrás, né? Então, por exemplo, esse do Mega Garchomp, já teve dia da comunidade do Gible, então meio que todo mundo já tinha o 100%, todo mundo já tinha o Shiny, né? Então eu achava ele um pouco sem graça. Nesse evento aqui, olha quanta coisa pra gente correr atrás, rapaziada, ó. Só de lançamento já tem três, que é o Upper... Festivo, que tem a sua evolução, que é o Quagsire, e o Dragonite também, né? Vai ter novo Shiny, que é a Gotita, então lançamento já tem dois... E mais uma evolução, né? E novo Shiny já tem um, que é a Gotita. Mas olha que legal, quanta coisa, rapaziada. Eu não sei também como é a jogabilidade de cada um de vocês, mas no meu caso eu gosto de ter todos os pokémons que existem 100% e também tentar correr atrás do Shiny ou do Shundo. Shundo é uma coisa que faz tempo já que a gente não caça tanto, porque como a onda de ban tava muito grande, a gente tá evitando um pouco ficar pulando de país pra país. Mas se você jogar, por exemplo, em Taipei, ou em Nova York, que aparece muito 100%, você pode caçar Shundo só lá mesmo, no mesmo local. Então fica um pouco melhor a coisa. E olha aqui quanta coisa, pessoal. A gente vai ter ali, ó, o Pikachuzinho. Vamos falar de pokémons festivos, né? Então vamos por partes, melhor assim, pra gente poder conversar melhor. Então, Selvagem, a gente tem o Pikachu, tem o Diglett, tem o Wooper. Esse Wooper tá parecendo muito o treinador do Rock Balboa, cara. É, tem o Croagunk Mandrake e o Absol de Óculos, de festivo é isso. Além disso, tem a Gotita, que é o novo Shiny, mais três ali que ninguém liga muito. Apesar de que, nesses eventos aqui, costuma você poder fazer as formas do Furfrou, né? Então não despreze tanto Furfrou também, meu braço cansou, peraí. Ai, ali eu não posso mostrar a TV, senão eu tomo strike. Não, se bem que se eu vier pra cá, aí eu corto a tela. Em relação a bônus, pessoal, tem dobro de doce GG. Isso é muito bom também. Aí, pessoal, em missões de campo, aquelas de Pokéstop, tem a Butterfree também festiva. O Diglett, o Wooper, a Kirlia, o Shinx e a Blitz. Todos eles têm, tá? Então aqui, ó, o Diglett tem Selvagem, o Wooper tem Selvagem. O resto já vale a pena fazer missão. Você que... Esses pokémons aqui tiveram ano passado. Então você que não conseguiu o 100% ainda, você pode tentar fazer as missões, que missão é de graça. Agora aqui começa a parte ruim do evento, né? São coisas pagas, são coisas raid, né? Ah, mas Caio, eu tenho passe grátis. Sim, você vai ter um passe grátis ali por dia pra fazer sua raid gratuita. Mas se quiser fazer vários, infelizmente, é tutuzinho, né? Então, ó, raid nível 1 não vale a pena... Ah, não, vale sim. Sneasel, né? Os outros três têm Selvagem, então Sneasel é uma que já tem aí, né? Caraca, clã, cansou muito meu braço, eu vou continuar aqui sentado, perdão. Raid nível 3 tem o famoso aí, né, o principal, o Dragonite, rapaziada, Dragonite na raid nível 3. A Kirlia tem missão e o Absol tem Selvagem, Butterfree também tem missão, não vale a pena. De missão é isso. Agora com uma outra parte aqui que é mais ou menos pago, né? Você pode chocar ovo de graça, lógico, mas se quiser chocar vários de uma vez... Você tem que comprar incubadoras. E os ovos de 5 são a atração desse evento, pessoal. E, pô, tá muito legal. Tá muito legal mesmo. Tá muito maneiro. A gente tem o Pichu Festivo, pessoal, que inclusive tem Shiny. Então isso é espetacular, isso é sensacional. O Dragonite tem Shiny, pessoal. O Dragonite tem Shiny, sim. Eu achei que não ia ter. Tem sim, Dragonite tem Shiny, sim. O Wooper... O Smushum, também festivo. E o Shinx. A Gotita é o único que não é festivo nos ovos de 5, tá, pessoal?
Então, se você for chocar bastante ovo, até já tem o Shinx ali, não precisa fazer missão dele, né? Mas vai de cada um. Vai ter um desafio de coleção que vai dar um encontro com o Dragonite. E uma missão paga pra quem quiser pagar. E essas missões não costumam valer muito a pena não, viu? Depois a gente vê o que vê se nessa ocasião vai valer a pena. Mas, cara, tá sensacional esse evento, tá? Eu vou até contar com vocês, ó. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, cara. São 12 pokémons festivos, ou seja, de roupinha, né? Algum tem chapéu, algum tem óculos, algum tem gravata. 12 pokémons festivos, pessoal. Ou seja, a gente tem no mínimo já 12 metas para esse evento, que é correr atrás desses 12 100%, e fora as suas versões Shines. Então, muito legal, muito bacana, um eventaço. Esse evento ele começa, pessoal, no dia 15 às 10 horas da manhã. Então, para você que quiser jogar no dia anterior, são sempre os mesmos locais e os mesmos horários, beleza? Você pode jogar em Wellington às 18 horas no dia 14, você pode jogar em Sydney às 20 horas no dia 14, você pode jogar em Japão e Coreia às 22 horas, Taipei às 23 horas, né? Então tem vários locais legais para jogar já no dia 14 e muito provavelmente estaremos com vocês em live dia 14 às 18 horas em Wellington, beleza? Pessoal, esse vídeo aqui ficou mais Pokémon Go mesmo e a gente encerra ele por aqui. Obrigado por ter assistido, até a próxima, tem vídeo todo dia, não perca o vídeo de ontem ou de amanhã. Esse de hoje, todo dia tem vídeo pra vocês. Obrigado por tudo, é nóis! Fiquem com Deus, um forte abraço, até a próxima, valeu, é nóis e fui!